Alô, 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 diretamente do Arnold Classic. Fala alguma coisa, mano. Ah, é pra falar? Ah, não. Ó, tamo com o Boss aqui agora, ó. Aqui, ó. Calma, desculpa, eu tomei uma sarrada no pênis. Desculpa, vamos lá. É sério ou zoando? Não, falando sério. Galera, a gente tá aqui no stand mais hardcore do Arnold Classic. Edição de 10 anos. Fala aí, Boss, o que você tá achando? É isso aí, então. Obrigado, galera. Até a próxima. E... tamo junto. Tamo junto. Perguntas constrangedoras para pessoas que gostam de usar sunga no palco, ficar se exibindo. É isso que eles fazem. No dia de ontem, estes ilustres fizeram previsões a respeito da categoria Open Bodybuilding e pouca coisa deu certo. Eles não entendem nada de homens de sunga. Você mantém a sua previsão feita anteontem na Open? Não tem como, né? Tinha colocado o William ali no possível. Não foi nada disso que aconteceu? Não. Top 3, né? Brandão... agora tá fácil, pô. Não, não tá. Você acha que tá fácil? Eu acho que agora facilitou. Qual que é o seu? Não, não, eu vim aqui constranger, não ser constrangido. Nós vamos ter que esperar pra ver, né? Qual você acha? Ah, eu acho que o Rafa, o Tônio e o Vitaly. Achei que de costas faltou um pouquinho pro Rafa. Bumbum tá... um pouquinho de água ainda, mas acho que de noite ele já veio melhor. Mas linha mais bonita, mais completo, mais presença de palco. Segurando mais esposo. O Rafael é muito completo, né? Você gosta de um bumbum mais cravado ou mais soft? Mais cravado. O homem mais bonito do Brasil, de longe. Pode vir quem vier. Como é que é a sensação dessa beleza assim que transborda? Eu já sou mais consciente, né? Olha. Sou bem mais consciente. Pega um pouquinho do outro lado, que esse outro lado é melhor. A gata sempre tem um lado melhor lado, né? A sua previsão da Open Bodybuilding foi a mais ousada que eu vi nos últimos tempos e afinal parece que não vai dar nada certo. O que você tem a dizer? Vai dar. Ah, vai? Dois daqueles vão ficar no top 3. Então eu só errei um. Acho que o Carlão vai ficar em quarto. Acho que, cara, o Good Vitor entrou bem. Entrou? Com tudo? Entrou? Não sei, você acabou de falar. Preencheu? Você não se constrange em estar aqui sendo oprimido pelo homem mais bonito do Brasil o tempo inteiro? Tá aqui, ó. Aqui, ó. Bruno Santos. Outra pergunta. Tá no contrato em que vocês, toda vez que sobem no palco, tem que estar de sunga. Você tá de sunga agora? Na verdade, eu estou sem nada por baixo. Minha nossa senhora. Você tá de sunga? Não. Tá no contrato, vocês sabem. Tá no contrato, né, Dô? Toda vez que subir no palco, tem que estar de sunga. Aqui eu sou outra fita, eu sou outra parada. Não siga essas regras. Qual que é a parada? Você tá de biquíni? Não siga essas paradas aí. A minha regra com esses caras aqui é diferente. Você quer explicar pra gente o que tá acontecendo? Não. Meu bastidor é um pouco diferente, né, gato? Hoje eu sou vlogger. Você se aposentou, então? É uma declaração de aposentadoria? Talvez. Vamos tentar comprar mais ranguinho pra criança, pra cria, né? Então a gente tem que economizar um pouquinho, né? Tá ligado? A piscadinha que me mata, bicho. Estamos aqui no mini CT da Dark House, que foi montado justamente por ele. Mais uma vez aqui no nosso canal, Dave Mustaine. E aí, galera, beleza? Cortou o cabelo, bicho? Ah, mano, tava dando um trabalho aí, tive que dar uma tiradinha pra... Em que consiste aqui o desafio? Nós temos 4 aparelhos, como é que funciona? O desafio é o seguinte, é um circuitinho, né? 15 repetições com o peso cheio dele dividido em cada lado. Então, por exemplo, um homem de 100 quilos, 50 de cada lado. Exatamente. Tá. Esse aqui, aparentemente, é o desafio que você mais trabalhou até hoje, né? Com certeza. Os caras chegam lá morrendo, eu chego junto. Mas e aí, você que monta os pesos? Exatamente. Se você quiser ficar, dar uma olhadinha aí pra ver. Você monta os pesos cardio, e incentiva o treino. Exatamente. Os caras só têm que fazer a repetição, uma molezinha pra eles. O Conselho de Educação Física sabe que você tá trabalhando de personal trainer clandestino aqui na feira? Você é em CREF? Acho que não sabe, não. Sabia que o CREF São Paulo tem um stand ali na frente, né? Eu vi. Pode rolar uma denúncia a qualquer momento. Não conta pra eles. Você vai ter uma aula de personal trainer agora, o cara tá montando os pesos pra você e vai incentivar a execução, é isso? É isso mesmo. Como é o seu nome? Azaf. Pesou quanto, Azaf?
Eu pesei 96. Não vai estar fácil pro teu lado então, né? Nada fácil, chorei um quarentinho ali, mas não teve jeito não. Você acha que vai conseguir ou não? Não, 11. Quando ele só consegue, ele faz a gente muito feliz, que não tem que montar outro. Então você tá torcendo. Independentemente, todos estão no seu melhor físico, tá? Agora é o momento de vocês mentalizar todo o sofrimento. Ninguém sofreu mais do que vocês. E vocês subirem lá e fazer história, entendeu? Independente de quem ganha, mas eu quero que cada um de vocês mostre que veio para ser campeão e entrar para a história nesse dia de hoje.
Beleza, galera? Ei, nada, nada menos que o melhor. Ali vai ganhar quem mostrar que tá com mais vontade de vencer. Eu quero que os três entrem assim. E que vença o melhor. Fechou? Então, bora, galera. Bora. Vamos lá. Aí. Pai nosso que está no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso rei, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. 1, 2, 3, Integral Médica. 1, 2, 3, Integral Médica! Muito obrigado pela oportunidade de estar aqui, de poder fazer parte da Integral Médica, de toda essa família reunida, vibrando para o crescimento de cada um. Que nós possamos alcançar cada dia mais nossos objetivos e possamos alcançar o ápice, Pai. Com o Senhor no nosso coração. Muito obrigado pela oportunidade e por não nos deixar faltar nada. Toda honra e glória a Ti, Pai. Muito obrigado. Amém. Você é foda. Você é foda. Você mudou. Você mudou o padrão do nosso time. Entendeu? Tenho muito orgulho disso. De ter você como amigo, de ter você como treinador da nossa equipe, como sempre comigo. Eu muito orgulho. Muito. Os meninos estão aqui hoje batalhando do jeito que eles estão batalhando, muito, porque você está ganhando. Eles têm um exemplo de pai, um exemplo de marido, um exemplo de ser humano, um exemplo de treinador. É isso. Do peito, quase pulando. Eu sei, voz. É muita emoção, quase maiei na hora.